a chegada do inverno, ele vem com tudo. Eu estou falando do cachecol, dica de coisa nossa de hoje é sobre isso. A Patrícia está aqui comigo. Patrícia, muito obrigada pela entrevista. Para começar, cachecóis podem ser usados agora tanto de dia quanto à noite. Isso, é um acessório assim que é o hit da estação. Ele completa o look, ele dá um charme, ele puxa todo o ponto de luz pro look básico, é bem bacana, super versátil. Como combinar, né? Tem problema misturar estampa com estampa, cores diferentes, texturas diferentes? Então, hoje a moda tá super ousada, assim. Então, hoje a gente pode misturar estampa, pode misturar textura, pode ousar mais, modificar assim, o tipo de estilo. Antigamente o cachecol era muito no tricô, agora tem vários tipos de tecido. Então, hoje a ideia é ser ousado. Aqui a gente misturou, né? Tem estampa e tem uma outra aqui, um tecido bem diferente também. O vestido ele tem uma estampa mais básica, né? Ele é uma cor mais clássica. E aí ele misturou com um tecido bolado. Mas você viu que não ficou. Ele ficou ornando, assim, ele deu super certo. Vamos pra cá mais um pouquinho, porque aqui a gente também tem um outro exemplo disso, né? Aqui já misturou as texturas, né? O tricô, ele é um tricô mais grosso e a cardigan também de tricô, só que ela é um tricô mais fininho. Aí aqui, como a estampa é animal print, aí optamos por uma cor mais neutra para dar o foco mais pro cardigan. Como usar? Aqui a gente viu, né? Ali tá solto, aqui tem uma voltinha, ali tá por dentro do casaco. Como é que a gente usa? Existe um determinado jeito aqui de usar para cada ocasião ou não? Então, o ideal com blusa muito volumosa é que seja assim uma volta só para dar não ficar mais volumoso ainda. Agora, quando a blusa é mais justinha, tem várias formas, ali como gola, aqui como duas voltas, ou solto assim como lenço. Então é super tranquilo também, tem várias formas de ser usado. E a gente tem ali um outro exemplo, vamos lá mostrar, a gente trouxe uma modelo e ela vai mostrar aqui para nós. O jeans combina com tudo. Combina com tudo. Aqui é um look tranquilo, básico. Qualquer cachecol que colocar aí fica bacana. Então aqui a gente enrolou ele como se fosse um colar e fez essa combinação aí. Como a gente tem várias texturas, ela poderia estar usando, por exemplo, com o jeans aqui, um que tivesse uma aplicação de renda ou que tivesse uma aplicação em couro? Poderia, claro. Um look básico assim cabe qualquer tecido. Qual que é a sua dica para que a pessoa não extrapole? Qual que é o limite entre o ousado, que está na moda, e o que às vezes vai ficar aí brega? Então, eu acho que o espelho é o melhor amigo da mulher nessa hora. Você olhou, viu que tá ok. Tem aquelas pessoas que têm a tendência a ser um pouquinho mais over. Mas a gente indica, assim, pelo menos procurar a mesma cartela de cores, não exagerar muito, misturar muitas cores diferentes. Mesmo misturando estampas, mas assim, na mesma... linha de cores. Patrícia, muito obrigada. E eu quero saber aqui, gostou desse look? Adorei. Dá pra ir aonde vestida assim? Dá pra ir em vários lugares aqui de Uberlândia. Quer dizer, na baladinha tá perfeito. Na baladinha tá perfeito. Muito obrigada. Então ficam aí as dicas do Coisa Nossa de hoje. É com você, Kelson.